Tudo bem com você? Cansou, né? Tão ofegante. Ai, meu Deus do céu. Denizinha, me dá beijo. Oi. Que saudade de você. Só assim obrigada. Se ver, meu né? Deus do céu. É uma vez por ano, é só no festival de dança que a Dani vem me ver. É só assim. Obrigada por estar aqui. Obrigada, tá? É um prazer recebê-la. Obrigada. Que gostoso. Festival de dança, já são 2 décadas? Mais, um pouquinho mais de 2 décadas. Menina, já? Já. Eu tô no festival há 13 anos. Eu lembro quando você começou. Uh-huh, parece que foi ontem, parece tá? Parece que foi ontem. Fala é nada. Estamos lindas, ó, fala gente. Nada. Piada interna. Ô, gente, Festival de Dança de Londrina, ele reúne, na verdade, profissionais, artistas, não só da região. A gente tem atrações nacionais e internacionais também, né? Exatamente. O festival, ele reúne nessa programação deste ano, são 9 dias, tá. 10 espetáculos, e entre eles, espetáculos locais, tá. Nacionais, e a gente fecha com um internacional incrível. Ele se chama T para T, e é dança aérea dentro do teatro. Dança aérea? Dentro do teatro, no palco. Tudo no Ouro Verde? Tudo no Ouro Verde. A gente só tem um espetáculo no dia 13, que é o Ledores no Breu, da tá. Cia do Tijolo, que é na DAC, na Divisão tá. de Artes Cênicas, da Casa de Cultura da UEL. Mas o restante é tudo no Ouro Verde, inclusive a abertura amanhã gratuita. Ai, que delícia, Dani. Gratuita. Porque às vezes a gente fala, ah, mas é... Não é todo mundo que tem acesso à cultura, a cultura é muito cara. Gente, nós temos tanto eventos gratuitos em Londrina, temos tantos festivais incríveis, maravilhosos, que levam o nome da nossa cidade para o Brasil e para o mundo, que é o caso do Festival de Música, que é o caso do Festival de Dança, que são mais de 20 anos. Então nós temos que prestigiar, porque é incrível. Eu vi que vai ter até palhaços aí? Sim, teremos a Grita, Cia de Palhaças. Gente, ai. Ó, num pré-Dia das Crianças. Que Dia delícia. Das Crianças. É dia 12 e a Grita se apresenta no dia 11. Adoro. No Ouro Verde, as multidançarinas. Pra mostrar aí, né, que todo mundo pode fazer, que qualquer corpo pode dançar. É um espetáculo imperdível pras crianças, pra família, sim. né? E na segunda-feira, a Maria Eduarda, por exemplo, ela dança no palco do Ouro Verde, junto com várias escolas, grupos de Londrina. Uma noite super especial, Sara, chama Dança Londrina. Que a gente recebe no palco do Ouro Verde somente artistas locais e da região. Que relembra a gente do festival quando ele surgiu, surgiu como Tardes de Dança. Sim. Pra todo mundo se encontrar, conversar um pouquinho. E aí a gente mantém essa tradição dentro do festival. Respirou, retomou o fôlego, agora você pode falar. Maria Eduarda, você dança quanto tempo? Eu danço há 8 anos. Quantos anos você tem? 19. Meu Deus do céu. E por quê? O que a dança representa hoje pra você na sua vida, Duda? Tudo. É. Porque, tipo, nossa, muito... Eu amo dança. É. Às vezes a gente fala, nossa, vou descansar um pouco, ficar um dia sem fazer aula, mas não adianta. Tem que... O seu trabalho, é o seu estudo, mas é a sua paixão também. É a paixão. Tudo junto? Tudo junto. Isso que é o... Que é legal, né? É bom. Ô, Dani, quando a gente fala de dança, a gente tá falando de uma expressão, de um movimento artístico que pode... representar, que pode expressar tanta coisa. A gente pode falar da arte pela arte, a arte bela e a arte útil, a arte engajada, que é isso que a arte faz, não é verdade? Exatamente. Inclusive, esse ano, o nosso tema é sentir e inventar sentidos. Né? Isso cabe tão bem na dança, né? Porque muitas vezes, ainda que seja algo um pouco abstrato, alguma coisa do tipo, eu desconheço alguém que assista um espetáculo de dança e não sinta algo. Né? Você então, toca de alguma forma, exatamente. Né? Exatamente. Então é sentir, deixar os nossos sentidos fluírem. Inclusive a nossa arte desse ano remete a isso, né? É uma ilusão de ótica. Num primeiro momento você olha, você pode ver um dente de leão, ou então o titi de uma bailarina. Uhum. E depois você vê que é o titi de uma bailarina, porém dentro de um dente de leão. E essas sementinhas que voam e que a gente deixa aqui na cidade, deixa no país... É. Leva pra fora dele, sim. porque é um festival internacional, né? Então, a dança é isso que você falou, ela toca de diferentes maneiras. Muito difícil alguém que não sai de um espetáculo, de alguma programação formativa, de uma experiência como essa sem ser tocado, né? É o que a Duda falou, a dança ela tem esse poder de transformar a vida, né? Não só de quem dança, mas como de quem assiste né? também, né? Que gostoso, hein, Duda? Sim. E você pretende levar isso pro resto da sua vida? Eu pretendo.
sua profissão, é sua carreira. Sim. Sou bailarina. Eu sou bailarina, não tem como. Ai, gente, que coisa mais linda. Festival de Dança de Londrina começa... Começa amanhã, dia 7, às 20 horas, tá, no Cine Teatro Universitário Ouro Verde. O espetáculo com Antônio Nóbrega, que há milênios não vem para Londrina, gente. Um dos maiores mestres da cultura popular brasileira aqui amanhã. Os ingressos estão esgotados, okay, neste momento, porém, eu indico que as pessoas estejam no teatro, okay, né, se dirijam até ele, porque muita gente pega o ingresso, retira, e por ser gratuito, às vezes não vai. Tá. Né? E nisso sobra um lugar ou outro, okay, dá pra gente encaixar, okay, todo o público. Vão ter algumas apresentações gratuitas que as pessoas podem participar, entre elas amanhã, que vai ser a primeira, e que mais? Na verdade, esse ano gratuito, nós temos a nossa abertura. Uhum. Como a gente teve uma queda de orçamento, então, sim, a gente não tem espetáculos na rua, sim, e espetáculos ao ar livre, que é o que a gente costuma fazer. Mas os ingressos são super acessíveis, né? Os ingressos, né, são muito acessíveis, gente. Eles estão disponíveis, as informações todas, no nosso site, tá, que é o www.festivaldedancadelondrina.arte.br. R$20 a entrada inteira, R$10 a meia entrada. A maioria do público se insere nessas questões da meia entrada, então é bastante acessível. Aliás, o site está lindo. Já entrei, já vi. Acesse, eu quero que você acesse aí de casa, Festival de Dança, só que é Dedanca, sem o C cedilha, @.arte.br. Você vai ter todas as informações lá, quanto custa, os horários, que dia que é, como é que funciona, tá? Além disso, tem também programação, cursos este ano. Esse ano é o primeiro ano que a gente não tem, ai, programação, Dani, formativa. Porque sempre teve, né? Sempre teve. E eu acho que principalmente de um tempo pra cá, o ano passado foi quando eu pude perceber mais isso. Que a gente tem colocado oficinas que elas não são só para bailarinos, uhum, ou para atores, elas pegam a comunidade como um todo. Uhum. Então tava todo mundo se envolvendo muito nessa parte de, ah, vamos experimentar fazer dança, né? Eu mesma fiz uma oficina no ano passado de passinho, de funk. Ai, não acredito! Né? Eu adorei! Olha lá, o Benjamin adorou, o Benjamin. Olha lá, da próxima vez que eu trouxer eu vou te avisar. E então assim, faz muita falta, é um dos nossos pilares, mas infelizmente a gente não tinha condições financeiras, sim, esse ano de manter. Mas eu espero que as coisas melhorem. Sim. Nos inscrevemos em muitos editais que já foram lançados. Então a perspectiva é que pro ano que vem a gente volte com aquele gás todo, mas a programação desse ano não deixa de estar belíssima. Impecável como sempre. Exatamente. Como sempre. Gente. Festival de Dança de Londrina, você é nosso convidado especial. Vamos prestigiar a arte. Acesse o site Festival de Dança Londrina. Dança de Londrina. Dança de Londrina. .arte.br. Entra lá de 7 a 15 de outubro, lógico, no nosso eterno Ouro Verde, maravilhoso. Nosso teatro municipal, praticamente. Ah, né, gente? É um clássico. É. Ah, e você pode entrar no Instagram também. No Instagram tem todas as informações? Sim, é o @festivaldedancadelondrina. Tem todas as informações, tem vídeos super legais que vão começar a sair agora, durante a semana. Os artistas convidando o público para estarem presentes ali no teatro. E vamos pra lá, né? Vamos. Inclusive, na terça-feira, a gente tem a Curitiba Companhia de Dança com dois espetáculos. Ai, que delícia. O primeiro espetáculo, Memória de Brinquedo, é uma dança contemporânea com classificação livre. E a segunda parte do espetáculo é uma suíte do balé Don Quixote. Ai, gente, que maravilhoso. Vamos, Cléo? Vamos curtir? Vamos, Tâmara? Vamos? Vamos, Mari? Ah, gente, eu quero. Eu amo, amo arte, amo cultura. E Londrina faz arte. Londrina produz cultura. Temos que prestigiar. Parabéns. Obrigada. Sabe que eu te amo, né? Eu também te amo. Sabe que mora no meu coração, né? A gente tem que, né, parar de se ver só na época do festival. Pelo amor de Deus.